E aí, beleza? Tudo bom com você? Não me conhece ainda? Eu sou o Jefferson Gonçalves, posto vídeo aqui no nosso canal Mundo DBV. E se você caiu aqui de paraquedas, seja bem-vindo. E tenho certeza que nesse canal você vai aprender muita coisa, porque aqui nós, desbravadores, gostamos muito, mas muito de aventura. E se você não é inscrito ainda, se inscreve no canal para você não perder nenhum vídeo. É só apertar aí, ó, no sininho, para que você possa estar recebendo notificações de vários vídeos que a gente tem colocado aqui para te ajudar, beleza? Solta a vinheta e vamos junto para a próxima aventura deste mundo DBV. Bom, galerinha do Lenço Amarelo, como eu falei com vocês, Jefferson Gonçalves aqui mais uma vez, certo? E hoje eu vou ensinar vocês como vocês iniciar uma fogueira. Eu estou aqui no mesmo local de sempre, né, no nosso cenário aí, certo? E hoje eu vou mostrar para vocês como é que faz uma fogueira, certo? Então vamos lá? Vamos junto? Pessoal, vamos lá. Então o primeiro passo aqui é você sair aí aonde você vai acampar, enfim, atrás de pequenos galhos, pequeninos galhos mesmo. E nós encontramos aqui, ó, um galho seco, certo? Onde eu estou quebrando aqui os menores galhos possíveis. Por quê? Porque para você começar uma fogueira, você não pode começar com troncos grossos. Você tem que começar sempre com pequenos galinhos e os mais secos possível. Olha só para esse aqui, ó. Conseguiu ver o barulho? Pois é, isso é um sinal que o galho está ótimo para começar uma fogueira. Então eu quebro ele bastante aqui em minhas mãos, beleza? E deixo ele o menor possível. Esses pequenos gravetos aqui vai me ajudar a ter uma grande fogueira. Então o primeiro passo, gravetos pequenos, e aí você vai aumentando a espessura dos gravetos. Vamos continuar. Agora que eu tenho os meus gravetos pequenos, eu vou estar colocando ele aqui primeiro, né, os gravetos pequenos, e vem comigo atrás, né, de gravetos mais grossos. Eu tenho aqui, não vou nem mais longe, né, eu tenho aqui, ó, uma árvore que tem uns galhos, né, uns galhos mais grossos. Olha pelo barulho, é para você saber que está sequinho, certo? Então eu procuro esses galhos mais grossos e vou então alimentar o meu pequeno fogo aqui com os galhos mais grossos, certo? Eu gosto muito de utilizar o fogo estrela. Jess, mas como é que faz isso? Muito prático. Você sai colocando primeiro os pedacinhos pequenos, faz um bolinho ali pequeno, certo? E depois você vem colocando os seus galhos como se realmente fosse uma estrela, porém que ela venha mais ou menos assim, certo? Porque aí depois você vai colocar o fogo por baixo. Vamos lá. Eu fiz um vídeo aí mostrando para vocês como é que faz uma isca, né? Uma isca com sabão, né, e gasolina. Mas essa gasolina não é explosiva quando você mistura ela com sabão, não. Ela não vai dar aquela combustão, né, que ela faz ali com sabão, certo? Então coloquei os meus galinhos finos, eu posso vir com a minha isca e colocar ali também agora, que eu já vou mostrar para vocês. Essa aqui é a isca que eu fiz aí no vídeo anterior, certo? Se você não assistiu ainda, é só procurar aí como fazer uma isca. Eu venho aqui então e com o galinho vou pegar a minha isca ali, no próprio galho mesmo, eu preciso colocar lá embaixo. No próprio galho mesmo eu vou colocar aqui na minha pequena fogueira, embaixo dela, certo? E vou continuar com os meus galhos mais grossos. Percebe que esses aqui são os mais grossos do que os outros. Vou continuando, colocando agora em cima da isca, certo? Vou pegar galhos mais grossos agora ainda. Eu adoro quando os barulhos faz esse barulhinho, que mostra que os galhos realmente estão sequinhos. E vou continuar colocando aqui. Pronto, isso aqui já é o essencial para mim começar a minha fogueira. Lembrando que é para começar a fogueira.
Não adianta nada eu vir aqui encher com toras grandes, sendo que não vai pegar fácil, tá joia? Então comece pouco, o fogo começa dos menores para os maiores e não ao contrário, você não vai ter dor de cabeça depois, vai por mim. Vamos acender o nosso fogo agora então? Bom pessoal, já está aqui o meu fogo, já está aqui a minha lenha para mim alimentar o meu fogo. Agora vamos acender o nosso fogo. 1 hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois, 2000 anos depois. Pronto, o fogo está ali, vou mostrar para vocês mais perto. Beleza? O fogo pegou, eu vou então só alimentando a minha fogueira para que ela não se apague, com os galhos mais finos. Se quiser usar folha também fica à vontade, certo? E aí você vai alimentando o seu fogo e ele não vai se apagar. Percebe que os galinhos finos ali, ó, querendo ou não, você já tem até brasa. Ele não vai se apagar mais tão facilmente. Só depende de você agora, né, da sua unidade aí, manter essas pequenas chamas acesas, beleza? Sempre alimentando, vai engrossando os galhos. Ó, esse aqui é o mais grosso, você colocando ali. Não encha logo tudo, porque senão ele vai abafar, certo? E vai simplesmente apagar o seu fogo. Legal, né? Bom pessoal, então é isso aí. Este foi mais um vídeo com o Jefferson Gonçalves no nosso canal Mundo DBV. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se esse vídeo te ajudou, compartilhe esse vídeo aí no seu clube, na sua unidade, e vamos juntos crescer, né, nesse mundo DBV que é cheio de aventura. Tamo junto e até o próximo vídeo.